Mas esqueci de gravar, então eu vou gravar a partir de agora, entendeu? Oi, gente, hoje a gente vai ter uma festa aqui, eu vou gravar. No caso, a gente já tá na metade assim, da organização, mas esqueci de gravar, então eu vou gravar a partir de agora, entendeu? Aqui, ó, peraí. Aqui a gente tá fazendo a mesa com os decorados, a querida Júlia tá nos ajudando, a minha mãe. Aí aqui a gente vai colocar as mesas e aqui umas decorações pra gente tirar foto, enfim. Vocês verão. Não deu pra ver nada. Mas a intenção foi gravar o jogo. Mas aqui, ó, você não acha que. Brulhei! Tá, o pai é moço. Vai sabe ligar isso aí. Caramba, é boca. Fala sério, gente. Sensacional. Olha aí, as passou até no. Deixa eu ver. Aqui, fala sério. Olha essa mulher. Olha aqui. Te dá Ana. Vamos pra praia. Fala sério. Mas. Como assim? Como assim era uma peruca? Chegou o outro integrante do canal. Esse aí é peruca. Esse aí é o seu cabelo. Chegou o integrante do canal. É o quê? Integrante do canal. Vamos lá. Eu vou falar meu nome e depois fala o seu. Tá bom? A gente é a introdução. Beleza? Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui é o Life Crew Outzone na estrada. Hoje, como vocês podem ver, a gente tá em um clima de praia aqui, né? Pra celebrar esse momento de liderança da Ana. Meu nome é Samuel. Aqui tá falando amigão, mano. E é isso daí. Vamos ver como é que vai ser esse dia aí, viu? Ana Kaffer, sabe desenhar? Júlia Débora, está de blusa cinza, Lari.
Lari. Serve no Start eu mesma. Nasci em São Paulo eu mesma, gosto de cantar Samuel. Serve no Pass Kids a Bruna. É líder de Flynn Yo, tem tatuagem Igor, toca violão Samuel. Mas o da... Ele apontou pra ele, Igor. O Igor tá aqui. Peraí, explica a brincadeira. É um bingo de curiosidades. Então tem curiosidade de cada um e aí cada um tem que assinar. Ganha quem achar mais pessoas que tem as curiosidades. Já foi uns 26 do que eu contei aqui. Porra, é muito tonto. Aí não, vai pro gol. Qual que é a sua frase? Gente, eles estão exalando a masculinidade deles. Mas aí o que acontece? É por isso que homens vão morrer. Fatos. Eu acho absurdo esses homens, mas eu sou o próximo. Essa eu quero ver. Ana, seu celular tá tocando, você toma remédio, minha filha. Ela esqueceu o remédio, vai. Calma, tá no lugar. Pode desligar. Peraí que agora tem que pegar IHD. 10. Vai. Perfeito. Eu não tô entendendo nada, gente. O português é complicado. Em inglês é isso, né? I don't know, eu just invented. Eu não entendi a pergunta, de novo. Estão perguntando uma coisa. Tudo bem, senhora. Mãe, eu tô com essa vibe, senhora. Sabe aquela roupa que a senhora comprou pra mim? Ela rasgou no sovaco. Mas assim, ela falou, eu fui só aqui, só rasgou, mas assim. So, let's start again. She, would you like me